Oi, eu estou com uma dúvida e talvez essa dúvida possa ser a dúvida de outras pessoas. Que estejam assistindo esse vídeo. Sou formada em pedagogia e tenho uma segunda licenciatura. Só que eu estou trabalhando agora com uma outra profissão. E eu ouvi dizer que eu posso trabalhar como professora eventual. Eu posso cobrir falta de professores. Como é que eu faço para poder me inscrever? Ser uma professora substituta. Não fiz concurso público. Nunca me inscrevi na educação. E eu gostaria de saber como que eu faço pela primeira vez para me inscrever. E consegui ser um professor eventual. Isso é possível? Como é que eu faço? Você pode responder essa minha dúvida? Vou dar umas diquinhas para você que quer ser professor substituto, como é que funciona na prática. Fique atento aí até o final desse vídeo, não pule. Precisa saber para você ser um professor eventual. Vou pontuar para você. Você vai saber dessas regrinhas. Primeiro, cadastro. Vai ter que fazer o cadastro. Segundo, o que que você vai ter que fazer depois nas escolas, após o cadastro? Depois, se você tá já lecionando, você vai querer saber do quê? De quanto você vai ganhar. E o que que você vai ter que fazer quando você chegar na Também escola? O o que você vai ter que fazer cada vez que te chamam para poder eventuar aula, quando você chegar na escola? Primeira coisa. Stop. Não. Primeira coisa. E mais dicas como essa eu vou falando para vocês conforme eu vou fazendo o vídeo. Pede as dicas, tá? E se você tá gostando desse vídeo, das dicas que eu tô dando aqui para você, olha que são dicas legais, hein? Olha que são dicas legais, hein? Eu trabalho na área, então tô te falando isso aqui com. E se você estiver gostando desse vídeo, se eu tô te ajudando, então já te peço logo aqui no começo do vídeo para você se inscrever nesse canal, dá muito like nesse vídeo, né, Sari? Dá muito like nesse vídeo e compartilhe esse vídeo para mais pessoas que precisam Hello, friend. dessa informação. Aha. É uma dica muito legal para você, hein? Thank you. Então, segue o vídeo. Receba. Oi, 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 pessoal! Tudo bem com vocês? Bem-vindos para mais um vídeo. Gente, tudo bem? Olha só que pergunta legal, hein? What? Eu sei que nos meus vídeos tem muitas pessoas perguntando como é que elas fazem para ser um professor eventual do estado de São Paulo. Eu fui eventual do ano passado. Eu vou esclarecer algumas dúvidas aqui para você. Você que nunca se inscreveu no estado de São Paulo para ser professor, você nunca abriu o cadastro. O que que você vai fazer agora em 2024? Tá tendo aí atribuição de aulas pro pessoal que fez concurso VUNESP E para o pessoal efetivo, concursado antigo, já tiveram no comecinho de janeiro. agora está tendo atribuição. Do categoria O, que são os inscritos VUNESP. Já houve o cadastro. Foi prorrogado até o dia 30 Agora vai acontecer a atribuição. desses professores. E aí, o que que vai acontecer? Vai ter um saldo de aula depois. É, vamos contabilizar quantas aulas ainda restam. Vai surgir um novo cadastro. Cadastro emergencial. Para você que nunca se inscreveu no estado para poder dar aula, nunca fez cadastro para poder dar aula no estado de São Paulo, mesmo que já estava trabalhando ano passado, mas não fez o concurso VUNESP, você também é o cadastro emergencial. Perde essa data, vou fazer um novo vídeo depois falando para vocês quando que vai ser a data, tá bom? Para vocês se inscreverem. Depois que você se inscrever, para você ser um professor eventual ou professor substituto. Segue esse meu passo a passo aí, que vai ser maneirinho, vai ser facinho para você. É o seguinte, pois que abrir esse cadastro, você vai escrever na barra de pesquisa do Google www.sede.educacao.gov.br. Aí vai ter o cadastro lá para você poder preencher todos os seus dados. É um cadastro simples, não é um cadastro difícil, tá?
Após esse cadastro, você vai em várias escolas perto do seu bairro, onde fica mais próximo para você poder eventuar, e deixa o seu nome, o seu telefone, para o diretor te chamar. Você tem que ficar atento ao telefone, porque assim, não é uma aula que você sabe o horário que você vai até lá na escola para poder lecionar. Vai ser uma aula que um professor que faltou, às vezes é na última hora, te liga para você poder ir na escola para eventuar. Você tem que estar no horário certinho. Fique atento ao telefone, porque não dá para saber o horário que o diretor liga para você, porque não pode ser com antecedência. É que às vezes acontece de um professor tá vindo para a escola, dá uma pane no carro, acontece alguma coisa, tudo coisa de emergência. Então é naquele horário, naquele momento. Olha, que legal! Mas agora eu quero saber do din-din. Quanto é que eu vou receber por cada hora-aula? Isso também, né? Pra gente saber quanto é que a gente vai ganhar. Já que você tá explicando que a gente tem que estar atento ao telefone, ligou, a gente tem que correr pra escola. Eu quero saber quanto é que eu vou receber pra isso. O valor da hora-aula é R$ 25,00 aqui no estado de São Paulo. Se você for eventuar à noite, você vai ter o adicional noturno. Então tem um valorzinho ali a mais para você. Mas é esse o valor que você vai receber quando você for substituir um professor. Então aí vai depender de quantas aulas que você vai ter ali para você no mês, quantas vezes vão te chamar para você poder substituir o professor. Então é o valor que você contabiliza depois para você saber quanto é que você vai receber no final do mês. Se você, após o cadastro, você foi lá, levou o nome nas escolas. Então é logicamente que você vai se apresentar para o diretor para poder dizer, né, que você está ali para poder eventuar a aula. Segundo, quando você for eventuar essa aula, for chamado, o que que você vai fazer? Assim que você chegar na escola, você vai anotar o que aula que é que você vai substituir, o horário e as matérias e o nome do professor que você vai ficar no lugar dele. Você vai anotar tudo no caderninho. Anote tudo, você tem que anotar. Não deixe de anotar essas aulas, porque você pode se perder depois quando você for receber. Acho que também ali a GOI ou o diretor da sua escola, eles também têm escrito em algum lugar, mas você precisa também de ter o seu controle. Também não vai se esquecer de assinar o livro ponto. Sabe aquele livro ponto que os professores, assim que chega na escola, eles colocam lá o horário dele, a matéria que eles vão lecionar e tudo? Então, você também vai ter que fazer. Para você poder entrar na folha de pagamento, você vai ter que assinar esse livro ponto. Gente, não esquece. Eu esqueci o ano passado, você acredita? Eu esqueci, mas coisa de 2 dias. O diretor falou para mim, assim, me chamou e falou assim, Lei, você não tá assinando o livro ponto? Eu... Diretor, eu esqueci, eu fiquei tantos dias sem lecionar aula que eu não lembrava mais. Aí ele falou pra mim, tá querendo receber não? Olha, fica sem receber, garoto. Não, eu quero receber sim. Sim, peraí que eu vou lá. E fui correndo, fui lá e assinei. Então não esquece, tá, gente? Isso é muito importante. Outra coisa que eu quero pontuar aqui pra vocês, que eu quero explicar, que muitos de vocês não sabem. Quando você for receber pelo Estado, não fica achando que você vai trabalhar e já vai receber. Não é bem assim que funciona. Não. De quando você é CLT. É bem diferente. É um contrato. Você vai receber da seguinte maneira. Após 2 meses, já vou avisando para vocês, é que vocês vão receber o salário de vocês. Ah, é sério isso? Depois disso, vai vindo tudo normalzinho para vocês. Mas a primeira vez, o primeiro pagamento é assim. Bora, vou pegar a categoria O. Voltar para as escolas, como todos os professores agora vão, a gente não vai receber agora, a gente vai receber após 2 meses que a gente estiver trabalhando. É assim que funciona. Mas vocês vão receber tudo certinho, tá? Eles pagam bem correto. Ah, e tem mais um detalhe. Meu primeiro pagamento do ano passado. A gente fiquei tão feliz, porque fazia tanto tempo, né, que eu não dava aula, mas... Aconteceram N coisas aqui em casa, eu não pude lecionar. Então, quando eu voltei, eu fiquei muito feliz. Olha, eu vou dizer pra vocês, compensa muito, viu? Compensa muito você eventuar a aula. Mesmo que você não pegue a categoria O, você eventuar... É super bacana, então, receber uma graninha, que eu fiquei muito feliz, gente. Como foi no finalzinho do ano, então eu tive muitas aulas para poder eventuar. Eu eventuei quase todos os dias. Então eu recebi um valorzinho a mais também por conta do adicional noturno. Eu sei que muitos de vocês aí devem estar com dúvida também, né? Quer perguntar para mim como que é estar dentro da sala de aula. Se vocês quiserem que eu fale para vocês... Eu queria que vocês perguntem para mim
aí nos comentários como que é estar dentro da sala de aula sendo professor eventual, que é diferente de um professor que dá aula normal. É um pouquinho diferente. Então eu vou dizer para vocês como que é. É só me perguntar nos comentários. Se tiver muito comentário aqui nesse vídeo, eu faço um próximo vídeo falando. Se não tiver, eu faço. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha passado algumas informações para vocês. Essas dicas que eu passei para vocês aqui tenham sido bacana, que vai ajudar vocês em algum momento da sua vida que você quiser eventual aula. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.